We will not fear the puny imposter. Poxa, matou na minha frente, doido. É doido, tava enfeitando o roxo matou, eu apertei o botão. E se eu fosse pra perto, o amigo dele ia matar. Tava o roxo e o bichinho aí, ó, chamarrão. Caralho, velho. Poxa, matou na minha frente, oxe, é safado, você é safado. Matou na minha frente, nem piscou, só pegou a faca no bucho, louco de K9, drogado, esse roxo. Louco de K9. Ah, louco de já é, galera. O verde tá falando que viu o roxo matando aí, né? Na cara dura, então mamou, né? Mamou, papai. Já tira. Já tira logo aí. É, vamos lá então, vamos tirar o roxo. Agora, se ele tá falando que o roxo tá por frente dele, e aí depois o roxo não é nada, então o verde tá mentindo, né? Aí tu é o próximo, né, Zé PC? Não, mano, esse verde é daltônico, é filha da mãe. Ele quer tirar o roxo porque ele caiu na outra partida e acusou ele, velho. Essa desgraça aí, eu infeliz esse verde aí. Arrombado. É, a gente coloca o roxo e depois o verde vai junto. É o roxo e o marrom, tá com os dois juntos. Tira o roxo e o marrom logo. Louco de K9. Pode tirar o vermelho aí, ó. Vermelho matou o azul aí. Eu desconfiava do vermelho. Vermelho matou o azul e achou que não tinha ninguém. E eu, bem na hora que eu saí da enfermaria, ele matou e passou correndo. Então já tira o vermelho aí. Ah, vai ser o. Próximo é o. É, pode ir no vermelho mesmo. Muito suspeito ele. Tava direto lá atrás da gente. Lá na sala das câmeras. Sorte que a galera tava junto lá e ele recuou pra matar o parceiro. Pode colocar aí. Eu tava lá nas câmeras. Esse cenário tá meio torto, mano. Tá andando parecendo torto, velho. Ele entra, sai, entra, sai, entra e sai da porcaria do negócio. Qual que é o seu problema, velho?
É o roxo, pode votar no roxo. Que é o roxo, pode votar no roxo. Mata seus filha da puta aí do roxo. E me acusando esse safado. É de roxo, galera. Bota de roxo. E meu irmão, qual o problema aí dizendo que eu tô todo torto? Ih, rapaz. Bater de frente com o Rush. Bom, o Ciano e o Rush não era, porque a gente ficou preso lá nas três na segurança e não aconteceu nada. Lá, quando a gente tava nas três preso lá dentro. Eu continuei vendo as câmeras, saí das câmeras, o Rush deu uma andada, o Ciano deu uma andada, abriu a porta, os dois saíram, eu continuei lá e o Ciano continuou perto. Aí vocês reportaram o grupo do azul. Então, pra mim, o Ciano e o Rush já não são mais suspeitos. Eu fiquei o tempo todo lá nas câmeras e ninguém fez nada. Mano, eu sou trocador, mano, se vocês são burros, é. Eu sou trocador, o Ciano acho que não é, o Rosa não é, é, não é. É o marrom ou o branco? O marrom ou o branco? O verde eu acho que era tripulante, o verde saiu só de porque ele me acusou, se fudido. Tá entre o marrom e o branco aí. Então é simples de... Vocês viram, o branco tava com vocês lá em cima, o marrom tava com vocês lá em cima, porque o branco não tava com nós aqui embaixo. Então, essa é fácil de descobrir. Essa é fácil de descobrir, porque tu falou que o cara matou na tua frente. A gente acabou de tirar o cara e não era ele. Então quem é que tá mentindo, Zé Buceta? Coloca logo esse branco aí pra fora aí, o próximo vai ser marrom e acabou a história. Então vota em mim, vota em mim. Era ele, sim, pode tirar o... Era ele, sim, branco. Vai, o amarelo acusou o cara errado. O amarelo acusou o cara errado. A gente tirou o cara. Bota no roxo, bota no roxo, bota no roxo. Bota no roxo que eu. São muito burro, bicho. Trocador, é. Já acabou os trocador aqui, acabou, agora tira um aí agora. Só tirar o marrom, porque acaba o jogo. Era pra nós ter tirado o marrom, mas o branco é burro. Burro pra caramba. Vai dizer que não era o cara. Claro que era o cara. Só que tem mais um impostor, que são dois. É, bora logo desse marrom aí. Ei, Rosa, qual foi? Tá meio doida, hein? Tá vendo? Desde o início, se eu fosse suspeito, eu já tinha te matado há muito tempo. Deixei de ser louco. Bom, vamos tirar o marrom então. Então é isso. Vai lá, marrom. Volta lá. É, ganharam. Isso mesmo, galera. Branco,
partida é muito fácil. Ganhei como, ganhei como traidor e não fiz nada o jogo todo. É, se tu matasse, se não fosse agora e tu matasse aí, alguém, galera, aí tu ia. Não ia nada, ia ficar faltando matar mais um. Já só tinha tirado mais dois. Se agora nós tivesse tirado o cara errado e tu matasse, aí você ia ganhar, como tu ganhava como traidor. É, mas. Acontece, Liz. Ainda bem que tu não matou ninguém. Eu não, tô tranquilo.